YouTube selecionado, pode navegar pelos vídeos se você gostar de algum vídeo, curta e compartilhe. Acender. E aí, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal L. Gustavo, exercícios e projetos do livro. Neste canal, você aprende a desenvolver projetos de internet das coisas, inteligência artificial e robótica, utilizando as plataformas de computação embarcada Arduino ASP32 e Raspberry Pi. E nesse episódio número 8, nessa jornada Maker 4.0, essa jornada de aquecimento para o nosso workshop Maker, que se você não estiver inscrito, vai aí na descrição do vídeo e faça a sua inscrição. Você pode escolher um ou mais projetos. E é interessante que no projeto de hoje, não é? No episódio de hoje, no episódio de agora, aí, nesse episódio número 8, tem o seguinte tema: é possível fazer uma réplica de uma central de automação residencial? É possível fazer uma réplica de uma centralina com interface gráfica? Vamos lá, em primeiro lugar, eu tenho um projeto chamado Central Residencial com interface gráfica Raspberry Pi, com display touch, onde você pode visualizar dados e você pode controlar coisas apenas tocando na tela. É muito importante você entender que na indústria, em nossas residências, né, em residências, em casas inteligentes, você tem central, né, de automação. Em geladeiras, né, em geladeiras inteligentes, você tem um displayzinho onde você consegue controlar, onde você consegue disparar. Tem geladeiras que fazem compra, você pode tocar na tela e fazer compra. Como é feita aquela interface gráfica? Tem central de automação residencial que você consegue controlar toda a casa apenas tocando na tela. Como é feita aquela interface gráfica? Tem indústrias onde o equipamento você consegue apenas tocando fazer o controle, fazer o monitoramento de dados, apenas olhando e tocando para fazer o controle. Como é feita essa interface gráfica? Você pode estar se perguntando: Gustavo, é possível fazer isso? É. Agora, para fazer isso, não fica muito legal você fazer com Arduino, porque você vai precisar de muito processamento e recursos, recursos computacionais que o Arduino não vai lhe dar. E nem dá para fazer também com o ASP32, porque ele não tem o processamento e os recursos computacionais de software que a Raspberry Pi tem. A Raspberry Pi, ela é a placa ideal para você fazer interfaces gráficas para monitoramento e controle, não é, em projetos de internet das coisas. É muito importante você entender isso. Nós utilizamos a Raspberry Pi e utilizamos um display onde será exibida a nossa interface gráfica para monitoramento e para controle. Gustavo, como é feita essa interface? Nós utilizamos, por exemplo, a Raspberry Pi, nós utilizamos um display touch e recursos de software. Nós utilizamos, por exemplo, o software de criação de interface gráfica, o QT Creator, né? Que é um software onde você modela mesmo, tem vários efeitos especiais, inclusive nós temos vídeos no canal, nós vamos postar mais vídeos ainda, e você pode também fazer a programação dessa interface. Então são duas coisas:
Você modela a interface, ou seja, como você quer enxergar, e também você faz a programação, como o botão, quais são os efeitos que você vai ter ao pressionar um botão, quais são os efeitos que você vai ter a um dado ser exibido, a mudança de telas, enfim, dá para fazer com o Qt Creator. Qual é a linguagem de programação, Gustavo, que você utiliza? Para esse projeto é bem interessante que nós utilizamos duas linguagens de programação. Nós utilizamos a linguagem de programação CC++ para programar a interface e nós utilizamos a linguagem Python para manipular o sistema de arquivos, porque muitas vezes nós vamos precisar fazer troca de dados com arquivos da nuvem e você vai precisar ter um código rodando ali, não é? Rodando em segundo plano para fazer a alimentação do sistema de arquivos da Raspberry Pi, fazendo leituras dos dados da nuvem, né? Então, normalmente eu utilizo a linguagem de programação Python, uma linguagem de alto nível, e também a linguagem de programação C++ para nós fazermos o modelamento da interface. Então, é possível sim, é um projeto bacana, massa para se fazer, onde você pode estar fazendo ali todo o controle e monitoramento, seja dentro de onde você quiser, da residência, na indústria, em um equipamento específico, né? Então eu falei da geladeira, podia ser de um motor, você está visualizando ali os dados do motor e fazendo o controle dele, enfim. Tem várias coisas para você fazer, várias aplicações que são bem legais para você fazer. E eu vou mostrar o passo a passo de como desenvolver essa central residencial, sabe onde? No meu workshop Maker 4.0 na Internet das Coisas. Então eu vou mostrar o passo a passo para fazer esse projeto de Internet das Coisas. Eu vou mostrar todos os componentes, eu vou mostrar as etapas e eu vou mostrar a lógica de programação, tá? Além de uma aula gratuita, né? Eu fazendo ali o modelamento dessa interface gráfica. Onde eu vou mostrar isso? Dentro do workshop Maker 4.0 na Internet das Coisas. Como é que você pode participar? Você faz a inscrição aí no link que está aí, aqui na descrição do vídeo. Pode se inscrever em um ou mais projetos, inclusive o projeto da nossa interface gráfica, da central residencial com interface gráfica e display touch com Raspberry Pi. Então, basicamente era isso. Valeu, meu amigo, e até o próximo vídeo.